O sexo é poderosíssimo. Ele tem o poder de trazer um bem muito grande, ao mesmo tempo que ele tem o poder de destruição. Ele é uma das maiores fontes de prazer que o ser humano pode ter, mas esse prazer pode levar ele, por um lado, a algo de uma felicidade incrível, ao mesmo tempo que pode levar ele às maiores decepções e tristezas da sua vida. Então, como é que a gente vai aprender a fazer o sexo da forma correta, da forma que vai gerar para a gente todos esses benefícios positivos? A gente tem que perguntar para Deus que criou o sexo. Para começar, você tem que saber que a Bíblia fala muito sobre esse tema, tanto sobre as orientações positivas quantos cuidados que devem ser tomados com relação ao sexo. Então vamos lá. A primeira coisa que tem que saber é que a Bíblia não trata isso como algo feio, como um pecado ou como algo que existe malícia. Isso está na cabeça do ser humano, especialmente quando ele usa mal. Muito pelo contrário, você pode ver no livro de Êxodos que quando uma pessoa desposa uma mulher, ele tem obrigação de ter relações maritais com ela, porque é parte do casamento. Essa parte do casamento, do sexo, no livro de Gênesis, é trazido como aquilo que une o casal, como está escrito que um homem ele vai abandonar a casa do seu pai, da sua mãe, onde ele tem tudo, e mesmo assim ele vai se juntar a uma mulher e eles se tornarão uma só carne. É interessante então que o sexo faz eles se tornarem uma só carne, uma só pessoa. O começo dessa relação é uma relação que tem algo de físico, mas se feito corretamente, realmente traz a união das almas, até o ponto que o casal que está casado, eles se sentem tão próximos que eles se consideram um só, e um só que acabam formando uma família muito bonita. E aqui vem uma das advertências muito grandes. A Bíblia proíbe o sexo fora do casamento. Como está escrito que não podem haver prostitutas dentre as moças de Israel e não podem haver homens, né, prostitutos dentro do povo de Israel. E é claro que isso aqui vale para todos os povos. A ideia na Bíblia, quando falar prostituta, não é só aquela pessoa que cobra pelos serviços sexuais, e sim todo tipo de relação que é fora do casamento. Você pode ver vários exemplos bíblicos sobre isso. A Bíblia também fala que nós temos um mandamento de crescer e multiplicar. Isso é claro, só pode ser feito através do sexo. Então o sexo ele tem um poder muito forte. No começo, e a gente está falando, é claro, dentro do casamento, como falamos anteriormente, ele une o marido e a esposa, eles se tornam um. Deus, ele fala, agora chegou o momento de vocês também terem filhos, ou seja, esse ato de amor feito corretamente, ele é que vai gerar filhos, ele que vai fazer almas saírem dos mundos superiores e chegarem até esse mundo. Nós vemos já no comecinho da criação, quando Deus fala sobre Adão e Eva, está escrito, e Adão conheceu a Eva e ela acaba tendo filho, né? Ela acaba tendo Caim, depois Abel. A expressão aqui da relação sexual, a expressão conhecer, ou seja, um casal, ele tem a parte de conhecimento, né? Quando eles conversam, eles se comunicam e tudo mais, porém é um tipo de conhecimento que só vem com a intimidade. Por isso que a Bíblia fala que eles se conheceram, e é claro que todos nós entendemos que esse conhecimento é um conhecimento íntimo. Então a intimidade gera também conhecimento, leva algo de único entre o casal, e isso faz a gente entender ainda mais aquele versículo que fala que eles se tornam uma pessoa só. O problema grande do sexo, ele acontece quando as pessoas deturpam ele. Então a gente trouxe quando a pessoa simplesmente só pensa no prazer. A ideia do sexo na Bíblia, há uma construção, a construção de uma relação, a construção de uma família e assim por diante. Porém, quando esse sexo é utilizado da forma errada, a gente vai dar exemplos. Por exemplo, a gente vê o caso bíblico de Dina. Quando o príncipe
de Shem, de Nablus, vê Diná, ele se deita com ela, o que está escrito, o hebraico bíblico é Vayeanea. Ele causou a ela sofrimento, ele teve relação, mas foi uma relação tão dura, foi uma relação tão contra a vontade que trouxe um sofrimento. Então isso a Bíblia vai condenar completamente, a ponto de que realmente os irmãos de Diná falam: você fez da nossa irmã uma prostituta. Por quê? Porque foi fora do casamento, foi forçado, trouxe a ela sofrimento. Aí, toda a ideia do sexo bíblico é que seja feito com amor, com carinho, com calma, e isso é que vai trazer a união. Ou seja, não é somente o sexo que está dentro do casamento, então ele sempre vai ser perfeito, sempre vai ser positivo. Não, dentro do casamento tem que ser feito da forma correta, existem mesmo os tempos corretos. Por quê? Porque a Bíblia vai falar pra gente, enquanto a mulher está impura por causa do seu ciclo menstrual, eles devem se afastar, não é hora nesse momento do sexo. Isso vem ensinar pra gente mais uma coisa que a Bíblia quer trazer para a gente como mensagem. É importante esse sexo ter uma renovação. Se ele for contínuo, ele nunca para. Ele pode acabar se tornando uma rotina perigosa quando as pessoas já não valorizam. Muito pelo contrário, acabam banalizando essa relação. Então vem a Bíblia e fala: olha, tem um período que ele não é propício. E não somente ele não é propício, ele é completamente proibido. Isso causa com que a relação do casal, ela sempre se renova. Ela sempre é valorizada, sempre é gostoso. Então aqui tem mais uma dica muito importante. A gente sabe também que a Bíblia proíbe relações com animais, porque é visto uma coisa completamente, né, uma aberração muito grande, completamente contra o objetivo. Mas uma coisa que é muito importante para as pessoas saberem é que a relação entre um homem e uma mulher, a relação sexual, o objetivo não é somente procriar, apesar de que Deus, ele abençoa a raça humana, falando: eu estou abençoando vocês, naquele momento era Adão e Eva, mas é claro que é um mandamento para toda a humanidade, que vocês tenham filhos, né? Então esses filhos vão vir através da intimidade do marido e da mulher. Ainda assim, nós temos que entender, então, por exemplo, uma mulher que ela já passou da menopausa, mesmo assim, a obrigação do marido de ter relações, de ter amor com a sua esposa, continua igualzinho. Então, o objetivo do sexo não é somente procriar. Por outro lado, a pessoa que utiliza somente por prazer, e o que ela tenta fazer o tempo todo é evitar a procriação, então ela está mais uma vez deturpando esse presente que Deus deu para a gente. O caso que a gente vê claro na Bíblia é o caso de Er e Onan, que eram filhos de Judá. Judá, que era um grande justo, uma das 12 tribos, uma das mais importantes, né, um dos chefes de uma das tribos mais importantes, teve 2 filhos. Esses filhos, primeiro foi Er, que ele casa com uma mulher muito bonita, que é Tamar, e ele fala: não quero desperdiçar a beleza da minha mulher. Até agora ela vai ficar grávida, talvez ela não vai ficar tão bonita. Então ele faz o sexo da forma errada. Na hora da junção principal deles, ele faz tudo do lado de fora. Ele é castigado, ele acaba sendo morto por Deus. Depois vem o irmão dele, Onan, e repete o mesmo erro. Ele também não quer prejudicar a beleza agora da sua esposa, que era a esposa do seu irmão, talvez ela vai ficar mais feia, faz o mesmo erro e acaba tendo o mesmo castigo. O que nós aprendemos daqui então? Que o sexo aqui foi utilizado de uma forma completamente errada. Os sábios aprendem daqui também a proibição da masturbação. Eu sei que hoje em dia muitos psicólogos falam: não, é muito saudável a imaginação. A Bíblia não diz isso, ou seja, os psicólogos, parte deles, é claro, estão discutindo com a palavra de Deus. A ideia da semente ser aproveitada para unir o casal e, eventualmente, eles poderem ter filhos, essa é a forma que Deus abençoa e fala que é correta. E essa é a tradição que a gente carrega desde o Monte Sinai até o dia de hoje. Então, essa força tão
grande que o ser humano tem não é para ser usada também sozinha. Não é simplesmente como uma forma de ter um prazer muito momentâneo, mas sem nenhum significado. Não é isso. A ideia do sexo não é algo que ela está isolada do mundo ou na vida da pessoa. O sexo não é algo isolado, é algo que vem unir um casal, trazer uma intimidade, algo único que só pertence a eles. Não é à toa que esse amor é o que vai gerar filhos, que no final das contas é uma das maiores alegrias na vida de uma pessoa, mas enfatizando que a alegria do casal não termina com os filhos, ela continua essa intimidade durante a vida toda deles, com esse ato tão especial que é visto como algo positivo, sagrado e até mesmo um dos preceitos divinos, uma das obrigações, e é interessante que Deus fala que essa é a obrigação do homem com relação à sua esposa. É claro que a Bíblia vai falar que a mulher participa, ela não é algo completamente passiva. O amor tem que vir dos dois lados. Por outro lado, a obrigação é o homem amar a sua mulher. Se a gente usar dessa forma o sexo, certamente ele se tornará uma bênção enorme nas nossas vidas.